Comienza bu día con una meditación cortico y poderoso. Awe Dios que papo medita. Presenta pa Norshendli Bazur. Bazur. Pa quem abo das coe awe. Nos meditación de awe da wordo añade Josué 24, versículo 14 e 15. Peseanto, teme Senhor e servie com sinceridade e tem verdade. E põe um banda e Deus não com bozo tata não dava da sirvi na outra banda de Erio, Eufrates e na Egipto. E sirvi Senhor. E se te desagradava de bozo vista para servir Senhor, escolhe para bozo mes ave quem de bozo lo sirvi. Seja é Deus não com bozo tata não dava da sirvi, qual não dava da na outra banda de Erio, Eufrates, of e Deus não de amoreo não. En quien de nantera vos está viva. Ma pa lo que está a mí y mi casa, nos lo sirve, Señor. Bebo te contanos que usted a llama inter el pueblo junto para compartir con él el mensaje que Jesús a manda para él. Y él menciona un pa un tu recurso que Jesús hace para él. Con Dios a sacan a fuera de Egipto y a tapa egipcio nan con la mano. Ora com a purba perseguir seu povo. Mas costame tem um mundo moderno de hoje em dia, com várias coisas que está para vir a maneira Deus não de nos vida. E nos Deus está justo e está dando-nos cada uma oportunidade livre para escolher quem nos serve. Pensei, apreciável amigo e amiga não. Escolhe saber e larga para o que está nos e nos cas, junto nos sirve, Senhor. Um feliz dia para você cada um.